Reconexão, de Janaína de Souza Roberto. A natureza é implacável. Os animais, o céu, o verde, a terra, todos esses elementos, todos eles, são fontes inesgotáveis de abundância, generosidade e amor. Olhemos para eles, a observação nos ensina, nos mostra o caminho de volta. De volta para a nossa verdadeira casa. O externo é maia, ilusão. Estamos dentro da Matrix e não nos contaram nada, porque essa é a nossa tarefa. Descobrir é o nosso dever. Tirar a venda dos olhos é a nossa primeira grande missão. Todas as outras surgirão depois. Ouço agora o som das árvores balançando. Elas dançam um lindo balé. A sincronia é livre. Elas apenas deixam o vento bater e se mantêm livres para sentir a música. O sol se escondeu. Ele ama brincar de esconde-esconde. A natureza é uma eterna criança. Até nisso, ela nos ensina.